gás, é fácil ter segurança com imagens em alta definição. Para você ter controle de tudo, até dos bons momentos. Muito bem, no ar a partir de agora mais uma edição do Plantão Policial. Boa semana, boa segunda-feira. Como é que foi o final de semana? Tudo certo, tudo legal? Estamos aqui em um oferecimento de Intelbras para você que quer câmeras de segurança, cerca elétrica, monitoramento ou alarme de incêndio. A Intelbras tem toda a linha que vai ajudar você a proteger a sua família, que é o seu bem mais importante. Sua residência, seu ambiente de trabalho, seu patrimônio. Intelbras, meu amigo, minha amiga, esta é a marca de confiança no mercado. Tecnologia de ponta com preços especiais. Intelbras, inovação conectada à vida. E na tarde de ontem, a pista que dá acesso ao Morro das Antenas em Jaraguá do Sul, local utilizado pelo pessoal que pratica o salto ali, o voo livre, acabou ficando interditada. Alguns elementos subiam para realizar este salto quando aquele carrinho que eles utilizam capotou, né? Capotou no meio do caminho, ficou fechando a pista. Ninguém se feriu, nada de mais grave, mas ficou capotado ali, por sorte, nada de mais grave, porque a estrada é tão estreita, né? E o carro ficou exatamente de lado, né? O carro ia subindo e ficou exatamente de lado na pista. Se não, poderia ter caído ribanceira abaixo e, sem dúvida, algumas consequências seriam muito piores. Nada de mais grave, apenas um susto. E durante o último final de semana, início da noite de sábado, um incêndio foi registrado em uma residência de madeira lá na cidade de Massaranduba, nas proximidades da delegacia, da antiga, porque a nova ainda não está pronta, por sinal. Os bombeiros foram acionados, os bombeiros da cidade foram até o local, realizaram o primeiro combate às chamas e solicitaram o apoio da corporação de Guaramirim, que foi até o local, inclusive eu também estive lá trabalhando nessa ocorrência, estava de plantão durante o final de semana. Aproximadamente, no total, com o nosso caminhão mais de Massaranduba, algo em torno de 10 mil litros de água para conter as chamas. Uma das hipóteses é um curto e a outra é um incêndio criminoso. Agora vai ter que ser investigado. No momento do incêndio, a casa estava vazia, o inquilino havia saído há poucos instantes antes, né? Tinha deixado a casa, tinha se mudado, ele ia entregar a casa para o proprietário e saiu. Então, agora a polícia vai investigar o que aconteceu, o que ocorreu neste grave incêndio. Como você observa aí nas imagens enquanto eu falo, a casa que foi totalmente destruída, de grandes proporções realmente. Outro incêndio registrado foi aqui em Jaraguá do Sul, na rua Vigando Meyer, no bairro Jaraguá 99. Ali naquela região, né, conhecida como Vigando Meyer. Uma residência foi atingida por chamas, dois cômodos da casa foram atingidos, aproximadamente 2 mil litros de água utilizados para debelar o fogo. Aproveitando a oportunidade, deixa eu mandar aqui um grande abraço pro pessoal da família Pravutsky, pro pessoal da família Detoffel, o meu amigo Detoffel que estava lá, pro Christian, pra Franciele, pra Vera, pra Laísa e pro Anderson Rutsatz, eles que estiveram no incêndio e cederam pros bombeiros, inclusive pra mim, água, né? Porque, olha, no momento do incêndio, no calor das emoções, água pro bombeiro vale tanto quanto gasolina pra gente. É um produto caro que a gente precisa, então muito obrigado pela parceria. E durante a tarde da última sexta-feira, o corpo de uma mulher de 51 anos de idade foi encontrado já em início de estado de decomposição em um rio que fica no bairro Amizade, aqui em Jaraguá do Sul. Na verdade, o corpo estava preso a alguns bambuzais, né? Alguém viu e chamou a polícia. O corpo da senhora Rosângela dos Santos, Saulo? Rosângela dos Santos de Souza, Saulo, nosso novo assistente. Rosângela dos Santos de Souza estava então lá e foi recolhido pelos bombeiros, foi cremado durante o final de semana aqui em Jaraguá do Sul. Segundo informações de familiares e de amigos, ela seria diarista aqui na cidade. O corpo não apresentava nenhuma lesão aparente, as causas serão investigadas. E um jovem de 20 anos de idade está em estado grave depois de ter sofrido um acidente durante a última noite de sábado em cima do viaduto da Vila Lenz. Segundo informações, ele colidiu contra um veículo e, após cair ao chão, foi atropelado por outro veículo que passava no local, pelo mesmo veículo. Enfim, é bastante notícia desencontrada, mas o que chega de notícia é de que ele caiu no chão, foi atropelado. Os bombeiros estiveram no local, encaminharam para o hospital, onde foi internado em estado grave, foi entubado, politraumatismo, enfim, uma situação bastante crítica. E até o fechamento deste vídeo, até o fechamento desta edição do Plantão Policial, ele permanecia internado em estado considerado grave na UTI do Hospital São José. Fernando, né? De 20 anos, trabalhava... Como? Fabrício, trabalhava em uma lavação aqui de Jaraguá do Sul, tem bastante amigos, amigas, enfim. Agora a polícia vai investigar o que realmente aconteceu, quem foi o culpado. Existe uma informação de que ele teria invadido a pista contrária, enfim. Isso tudo vai ser investigado, se havia a possibilidade de alguma das partes estar embriagada ou não. E o laudo deve sair nos próximos dias.
Mas peraí, antes de continuar o programa, deixa eu dar duas dicas especiais para você. Quer trocar os móveis de sua casa, não está mais contente com o ambiente interno de sua residência ou ambiente de trabalho, você deve passar na Cedro Móveis. São duas lojas em Jaraguá do Sul com um ambiente preparado para você, meu cliente. Amplo estacionamento e uma equipe preparada para muito bem lhe atender. Cedro Móveis é a loja dos móveis de Jaraguá do Sul e região. Mas você quer um corpo bonito para inverno ou verão? Você quer produtos de qualidade para dar uma nutrição ao seu corpo? Você quer começar a academia? Você quer começar a praticar algum esporte e precisa de uma suplementação, de uma nutrição extra? Nutricenter, a loja da fachada vermelha e branca na rua Reinaldo Rau. Nutricenter com produtos de qualidade e confiança no mercado são mais de 8 anos em Jaraguá do Sul. Segue o plantão policial. Um dia de fúria. Esse é o título para essa matéria ou para essa notícia. Um cidadão acabou sendo detido durante o último final de semana depois de colocar fogo em um veículo, em uma oficina, inclusive depredar a casa do dono da oficina no bairro Santo Antônio, em Jaraguá do Sul. As causas não estão bem claras, mas a principal suspeita e a hipótese que rola na internet, relembrando, isso é uma hipótese, não estou dando certeza da informação de que ele seria o dono do veículo e de que não estava contente com algum tipo de orçamento, algum tipo de preço que foi praticado após um conserto ou após uma verificação do veículo. Enfim, a notícia em si, e essa é confirmada, é que ele colocou fogo na oficina e acabou sendo detido pela Polícia Militar. E durante o último final de semana, em uma operação conjunta das polícias militares de Jaraguá do Sul e Guarabirim e também a agência de inteligência, dois homens, um de 26 e outro de 22 anos de idade, acabaram presos. O motivo, a agência de inteligência recebeu informações de que estes homens estariam vindo para Guarabirim, lá de Palhoça para Guarabirim, para entregar drogas e que estariam entregando nas proximidades ali da BR-280 em Guarabirim. Eles foram abordados, tentaram dar pinote, deu um pega não pega ali, a polícia foi atrás, mas não deu outra, acabaram sendo detidos pela Polícia Militar. Estavam com 6 quilos de entorpecente, um torrãozão de maconha, como você observa nas imagens. Segundo informações dos detidos, eles receberiam a quantia de R$1.000 para trazer a droga de Palhoça a Guaramirim. Ambos foram conduzidos para o presídio de Jaraguá do Sul. Muito bem, este programa desta segunda-feira, início de mais uma semana. Obrigado pela audiência, eu te espero aqui durante os próximos programas, sempre um oferecimento e Companhia do Mármore. Para você que quer aquele mármore bonito na sua residência, quer dar aquele tchan, aquele toque especial, meu amigo, você sabe que o mármore é uma peça que deixa sua casa ainda mais bonita e valoriza o seu imóvel. Então não perca mais tempo, faça um orçamento sem compromisso na Companhia do Mármore. Tem o telefone, tem o WhatsApp, não é só mármore, tem também celestone, tem granito, tem porcelanato, enfim, um monte de coisas lá na Companhia do Mármore. Ligue, faça o orçamento ou mande um WhatsApp. Um abraço especial, minha amiga Jaqueline Paula Azotes. Muito obrigado pela audiência, tá certo? Abraço do William Fritz, que até amanhã. Tchau, tchau, tchau.